Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Academia Musical. Hoje vamos aprender a tocar a música Dunas, do GNR. Para muita gente em Portugal, esta foi a primeira música que aprenderam a tocar na guitarra. Para muita gente, esta vai ser a primeira música que vão aprender na guitarra. Então vamos lá aprender. Então vamos lá. Esta música utiliza apenas 4 acordes durante toda a música. A única diferença vai ser a quantidade de compassos que vamos ficar em cada acorde. Os acordes são Sol maior, Mi menor, Dó maior e Ré maior. Estes acordes foram vistos em dois vídeos que já fiz anteriormente. Pode ir lá ver os acordes, 8 acordes mais importantes na guitarra. E lá ensino passo a passo. Então vamos lá. O verso consiste em tocar 2 compassos em cada acorde, ou seja, já ver o ritmo, ok? Vamos já ver o ritmo a seguir. Isto é o verso. No refrão, a única coisa que muda é a quantidade de compassos, que eram 2 no verso, passa a ser só 1 em que tocamos cada acorde. Ou seja, agora no refrão. Troca. Troca. Ok? Então vamos espreitar agora o ritmo. Em relação ao ritmo, eu também já fiz um vídeo de ritmos e lá podem encontrar este ritmo, é um deles. Mas vamos lá. Então vamos tocar baixo, baixo, cima, cima, baixo, cima, em cada acorde, com a contagem 1, 2 e 3 e 4 e 1, 2 e 3 e 4 e com o acorde. 1, 2 e 3 e 4 e. Vamos lá. Agora tocar 2 compassos em cada acorde. 1, 2 e 3 e 4 e. 1, 2 e 3 e 4 e. Troca. No refrão, tocamos só 1 compasso, no mesmo ritmo. Ou seja, ok, cantado vai ficar mais ou menos assim. Não sou cantor, é só para o exemplo. No refrão, bebemos dos lábios frescos gelados, selamos segredos, saltamos rochedos em câmara lenta como na TV. Palavras a mais nem voz dá para. Vocês entenderam? Não importa a letra. Ok, pessoal, espero que se divirtam a tocar esta música. É uma música fácil, fácil de aprender, uma música divertida de tocar. E eu vou pôr na descrição um link para o site com a cifra da música, para ler a letra enquanto está a ver os acordes. E quero mostrar só mais uma coisa. Já saiu o curso de guitarra a nível intermédio. Eu não vou estar aqui a falar sobre ele, vou pôr um link também na descrição para quem tiver interesse. É só ir lá, ok? Metam um gosto, subscrevam o canal e até ao próximo vídeo.